senhores, sejam bem-vindos a Brasília. São 11 horas e 7 minutos, hora local. Para sua segurança, permaneçam sentados até o completo estacionamento da aeronave, que o sinal de afibrilação seja apagado. Pausca, que se destina hoje com conexão neste aeroporto para Fortaleza, Juazeiro do Norte, Aracaju, Ilhéus, João Pessoa, Recife, Salvador, antes do desembarque, verifiquem se estão de posse de todos os seus pertences. Cuidado, abrir o compartimento superior, pois objetos poderão cair causando danos. Lembramos que é proibido fumar, usar objetos que produzam fogo ou faíscas, inclusive celular, até sua chegada ao terminal de desembarque. Para mais informações, dirijam-se à nossa equipe em terra. Agradecemos a sua preferência. A Bianca modo para contar vocês. Tenham todos um bom dia.